chamar ela. Aqui tá bom, amor. Parado, ó. Esperando. Agora que ela fica acompanhando, parado. Uma posição boa aí. A hora que ela vier, fica nela. A hora que ela começa a passar, você acompanha ela e vai indo, ó. Até o, ela subir. Mas por enquanto, fica parado aí, ó. Alô, não mexe muito rápido, não. Não fica uma imagem ruim. Ah, ela vai parar. A outra tá se movimentando, ó. Vamos lá junto. É.